for you on the master's sail barge, and I think you'll fill in nicely. Hoje tenho aqui qualquer coisa parecido, muito parecido com aquele da televisão. É o EV 9D9 para abrir. E tenho aqui dois droids, que ele adora estes droids, principalmente se eles fizerem barulho. Ele adora tratá-los mal, like this. E agora ele vem aqui. Tirinê. Vamos abrir a este. Este é que tem que ser para abrir. Este é que tem que ser para abrir. Eu vou abrir isto. Só é lá. Eu vou abrir isto. Tem aqui a mesa de controle para tratar mal os droids, para destruí-los mesmo. Ok, aí vamos nós.